Bom, pessoal, depois do primeiro vídeo que eu postei semana passada sobre motores, eu recebi a sugestão do Johnny Marques lá na página do Facebook, pedindo para falar um pouquinho sobre motor boxer. E aí eu parei para pensar um pouco e falei: eu falei sobre motor em linha, falei sobre motor em V, e o pessoal que viu o vídeo, talvez não tenha conhecimento, acha que só existem esses dois tipos de motores. Então hoje, adaptando a sugestão que me foi dada aí, eu vou falar um pouquinho de motor boxer e de motor Wankel, que também é conhecido como motor rotativo. Eu não tenho os blocos aqui comigo, mas eu vou tentar colocar figuras no decorrer do vídeo e espero que vocês gostem aí. Vou começar falando aqui do Wankel. Eu vou botar uma foto dele aqui para vocês verem. É o tipo mais incomum de motor. O único fabricante que eu tenho conhecimento que chegou a usar esse tipo de motor é a Mazda, que é um fabricante japonês. É bem famoso aqui na Europa, tem um monte de Mazda rodando na rua, mas acho que no Brasil o pessoal não conhece muito. O Wankel, ele tem uma peculiaridade que o motor não tem cilindro, ele tem uma câmara interna e tem um excêntrico meio triangular que fica girando naquela câmara. E esse excêntrico é o responsável por fazer os quatro ciclos, os quatro tempos do motor. E uma das justificativas que usam para esse motor não ter sido um sucesso maior é que teoricamente ele tem uma baixa eficiência, um baixo rendimento. De fato, tem alguns problemas que eu vou falar no decorrer do vídeo, mas eu não acho que seja um motor que tenha baixa eficiência, porque se você pegar o RX-8, que é o último carro que a Mazda fez com esse tipo de motor, ele tem um motor 1.3 que tem 240 cavalos. Só para título de comparação, no Brasil, o motor 1.6 tem por volta de 120. Então eu acho que essa desculpa de ser baixa eficiência não procede, pelo menos na minha opinião. Mas então qual é o motivo da gente não ter carros com motores Wankel rodando nas ruas? O primeiro deles é que, devido à geometria da câmara, acontece dos gases de pós-combustão do tempo 4, que é o tempo de escape, acabarem se misturando com os gases da admissão, que é o tempo 1. Isso não é bom porque, quando você chega no tempo de compressão, você está comprimindo o oxigênio, que é o gás que realmente você quer queimar, e esses gases de pós-combustão, que eles não têm efeito nenhum, você não consegue queimar eles de novo. Então, quando você tem a centelha, você está perdendo bastante energia porque dentro da câmara tem gás de pós-combustão e esse gás não vai fazer diferença nenhuma no seu ganho de potência. Por isso que algumas pessoas dizem que o motor Wankel não é tão eficiente assim. Além desse problema de mistura dos gases de pós-combustão com os gases de admissão, o motor Wankel tem um outro problema que é a vedação. No tempo de compressão, quando esse excêntrico gira e comprime os gases contra a parede do motor, do bloco, se você não tiver esse excêntrico tocando na parede, o seu gás vai vazar pelas paredes, você vai perder pressão e também a eficiência do seu motor. Contudo, se você colocar alguma coisa que faça o seu excêntrico tocar na parede e manter os gases presos ali, você vai aumentar muito o desgaste desse motor e a longo prazo ele vai quebrar. Então seria um motor que teria uma vida útil muito menor do que um motor de cilindros, por exemplo, que a gente chama de alternativa. Então a solução para isso foi lubrificar a parede do motor dentro, e criou-se um filme de óleo entre o motor e o rotor, e aí você conseguia comprimir esse ar. Mas acabou resultando num problema maior ainda, que você tendo óleo dentro da câmara de combustão, você aumenta muito a sua emissão de poluente, porque na hora de você jogar os seus gases para fora, você tem que lembrar que você queimou óleo também na hora da combustão. E isso vai aumentar drasticamente o nível de poluente do motor. Que, sinceramente, eu acho que é por isso que não fabricam tantos motores Wankel assim. Não pelo fato de problemas de rendimento ou qualquer outra coisa, mas acho que o principal motivo da gente não ter muito motor Wankel rodando aí hoje, ou talvez nenhum, é a emissão alta de poluentes que esse motor tem. Bom, vamos começar a falar aqui então agora do motor Boxer, que de fato era o objeto de estudo desse vídeo, a sugestão aí do Johnny. Obrigado mais uma vez. O motor Boxer é um motor que tem os cilindros na horizontal. Algumas pessoas confundem esse motor com o motor em V, com cilindros a 180 graus. A aparência é parecida, mas na essência não é a mesma coisa. Sobretudo no projeto da árvore de manivelas do motor. Eu vou colocar aqui no lado do vídeo uma foto de como estão dispostos os cilindros do motor boxer, só para vocês terem uma noção. E ao contrário do Wankel, esse motor é bastante usado hoje em dia. O exemplo clássico de carro antigo que usa motor boxer é o Fusca, que foi produzido durante décadas no Brasil. Mas hoje também tem carro de alta performance que usa esse tipo de motor. A Subaru usa muito esse tipo de motor, a Porsche usa motor boxer. Então qual é a vantagem de você ter um motor boxer no seu carro? O segredo do motor boxer gira em torno de algo que a gente chama de centro de gravidade. Esse motor tem um centro mais baixo do que os motores comuns. Isso é bom não só para o próprio motor, como para o próprio carro em si. O motor com centro de gravidade mais baixo vibra menos.
o que, de certa forma, melhora o rendimento dele. Além disso, o centro de gravidade do carro como um todo está mais baixo. Então, numa curva, por exemplo, quando você tem centro mais baixo, o seu carro tende a rolar menos, você tende a deitar menos quando você faz a curva. Isso influi diretamente no conforto e na estabilidade do carro. Além disso, a configuração dos cilindros nessa posição horizontal contribui para o balanceamento do eixo virabrequim, o que faz que internamente também você tenha menos vibração. Então, o uso do motor boxer tem grandes vantagens do ponto de vista de engenharia e do ponto de vista de performance também. O ponto negativo desse motor é o fato de as montadoras dizerem que ele é um pouco caro para produzir. Como você tem os cilindros contrapostos, metade dos pistões estão virados para um lado e metade dos pistões estão virados para o outro. Isso implica, por exemplo, que você tenha dois comandos de válvula. Eu não acho que isso seja um grande empecilho, porque os motores em V também têm dois comandos de válvula e eu não vejo as montadoras reclamando que é caro de produzir motor em V. Eu acho que o principal motivo para esse motor não ser mais usado atualmente é o fato da posição horizontal dos cilindros gerar um desgaste maior do que os outros motores em linha ou em V. E talvez por isso ele não seja tão usado nos carros hoje em dia. Mas enfim, o vídeo hoje ficou um pouco grandinho, eu espero que não tenha sido chato, que vocês tenham gostado aí das informações que eu passei. Até a semana que vem, pessoal. Tchau, tchau. Forte abraço aí.